tempo pra gente entender essa situação. A gente vai ter que tirar esses tempos aqui do parênteses. A gente vai ter que simplificar essa situação primeiro. Pra fazer isso, a gente tem que multiplicar esse número aqui que tá fora dos parênteses por esses dois aqui. Primeiramente, a gente vai ter que multiplicar esse 3 vezes 0
chutando, Cris. Vai no dia 2. Vai, Cris. Não, aí tá divertido. Vai no dia 2, Cris. Bate palma no pulo. Junta lá, a equipe da Eletiva. Junta lá, gente, com uma foto.